faz tudo pelo bem do nosso bem, meu bem. A saudade me andou. Deixa eu diminuir. Vamos tirar aqui. Vamos terminar essas capivaras, gente. Ah. O braço machucou.
próxima aqui. Só pegar aqui. Só pegar de exemplo. Cadê o mouse? Mouse, cadê você? Ué, porque o mouse tá desaparecendo, cara. Eu, hein? Aqui. Só pegar de exemplo essas árvores aqui de trás. Ah, é, deixa também. Principal. Vou tirar a estabilização, senão vai demorar muito. Assuntos aqui. Vou botar ele mais pra baixo. Qual é a época? E aí, Ellen? Conquistar? Fazendo aqui a vasinha de terra. Ai, ai, hoje não pude ir à academia. Tava chovendo muito e aqui o ponto de ônibus não tem proteção à chegada. Vou ficar na chuva e no vento não, ainda perto de praia, pegar do coche. Pneumonia, o que que adiantou? Ó! Oh. Vai lá, acredita em você.
E a encomenda é a vaquinha. Ah, é, reclamaram da última vez, então feche os olhos por um segundo. Pode abrir agora. Só falou que machucou o olho por causa da diferença. Deixa eu ligar aqui o ventilador. Tava fresquinho, mas aí eu lembrei, né? Eu fechei a porta. E eu espero que essa rinite melhore. Agora que eu tô ouvindo a música que tá tocando. O fogo não tá aqui em cima? Cadê o fogo? Tá aqui. Eu tô um pouquinho triste que eu não pude ir na academia, mas... E também não consegui resolver que tem um problema na minha faculdade. Tipo, eu ia pra terminar esse semestre, né? Só que eles foram sumindo com duas matérias minhas. Aí eu cheguei, eu tô tentando falar com eles pra... Libera aí minhas duas matérias, safado. Não vou pagar mais 6 meses de... pra vocês pra isso, não. Ah, eu tô tentando. Até se ouvir um barulho de WhatsApp é por causa disso. Ah, tá. Sim, é por isso que tá tão estranho. É, aí... Aí eu tô tentando. Tô muito chateada, né, por haver razão. E o pior é que, como eu esqueci da faculdade, né? Eu só vi hoje, aí tipo, pode falar, ai, você devia ter resolvido isso antes. Sendo que é online, né, a praga. E não me afeta em nada, né? Também. Só que eu
só quero terminar a faculdade, cara. Tá tão feliz focando aqui no meu portfólio. Cara, esse é o problema de fazer faculdade da Estácio, cara. Porque eles ficam cheios de bobeira com tudo. Aí você chega, poxa. Amigo, pra que isso? Sabe, é coisa desnecessária. Assim, tipo, eu sempre fico impressionado, porque digamos, é um dia, né? Oi, Guilherme, como que você está? Tá aqui reclamando que a Estácio me prendeu duas matérias e se eu não conseguir fazer essas duas matérias esse semestre, eu tenho que fazer mais um semestre. Sendo que eu tenho espaço, porque essa minha faculdade, ela foi feita pra ser feita assim, tipo... nesse mesmo tempo, assim, pra acabar agora e tudo mais, né? Que ela até foi feita pra você terminar rápido, né? Que era o coisa deles. Agora tô... Aí tô tentando. Aí se vocês ouviram, até falei, se vocês ouviram um barulho de... Como que se diz? De WhatsApp é porque eu tô tentando resolver com eles, né? E assim, só falta duas matérias. E duas matérias de... Poxa, de... EAD, assim. Tive uma ideia também. É muito complicado, né? Ah, bem, gente, como vocês estão? Tão bem? Curtiram o final de semana? Eu vi aquele filme que todo mundo fala, que eu vou lembrar o nome. Meu vizinho Totoro. Total, eu lembro do nome. Achei interessante o filme, assim, sabe? Porque... É aquilo, né? Você nunca sabe da plot desse filme, porque ninguém fala da plot do filme. Só fala, ai, é o melhor filme, sei lá o que, é muito bom. Aí você fica meio, uau, o que que acontece? Nada, literalmente nada. Mas eu achei legal. Fazia tempo que eu não vejo um filme que, assim, tipo, é literalmente assim, só... Ah, acontece as coisas. Vai. Depois eu não peguei alguma mensagem que teve ali, mas... Mas eu, como eu falei, gostei. É assim, tipo, porque você sempre... A pessoa sempre fala, cara. Meu vizinho Totoro é o melhor filme do ano, sei lá o que é. Assim, tipo, eu não vou falar que é o melhor filme que eu vi na minha vida, né? Mas, eu não entendi muito bem a hype quando eu vi. Mas eu acho que também quando você vê quando criança aquele filme,
Deve ser muito interessante ver aquele filme criança. Sim, é bem fofo, mas assim, tipo, nossa, a animação é linda daquele filme, meu Deus. E assim, eu gostei que não rolou. Que eu fiquei assim, ah, meu Deus do céu. Se essa criança morrer, eu vou sair no tapa. Vou sair no tapa com todo mundo. Se essa criança ia morrer, ó. Já tava preparando pra escotapa pra esse povo, meu. Deixa eu botar um azulzinho assim. Será que no screen fica legal? Não. Deixa normal, mas... Eu tô tentando ver o tudo da Ghibli. Eu só vi o quê? Eu vi Viagem de Chihiro. Aquele que eu não vou lembrar o nome agora, mas é da garota e dos insetos gigantes. E a Princesa Mononoke. Mononoke, eu não lembro mais. Esses foram os únicos filmes que eu vi da... Meu Deus! Tu não tem vergonha? Comidas em chamas. Ah, é, esse eu ia pegar pra ver também. Só que deu um problema na hora que eu fui ver. Deixa eu ver aqui. Grill. Que uma capivara pode estar comendo na grill? Milho. As pessoas comem, botam milho na grill. Batata também. Vou pegar esse aqui de exemplo. Elas são vegetarianas, né? Então, tô vendo aqui o que eu posso botar na grill. Abacaxi também. Mas acho que só vou botar só um milhinho. Melhor. Esse daqui que eu já tinha um interesse antes de ver ele há um tempo já. Só pegar. Ah, meu Deus, agora vou ter que achar um livro. Qual que é o nome? Serviço de entrega da Kiki. Menina, você tá querendo me deixar pobre, né? Nossa, a capa é legal pra caramba. Assim, tipo, que frequentemente comprados juntos. Entregas expressas da Kiki, o box do Castelo Animado e Coraline. Tipo,
Uma dessas coisas não combina aí. Não preciso ler Ellen, você despertou. Pô, mesmo que eu tô um tempo sem ler já, por causa que muita coisa vai acontecendo na vida, né? De repente, aí você chega, meu Deus, cadê meu tempo? É aquela musiquinha. One of the things is not like the other. One of the things does not belong here. Aí, ai, isso aí eu não consigo, não. Eu trato a refeição como algo muito sagrado pra eu fazer isso com ela. Eu tava lendo toda manhã, né? Depois de arrumar a cama e tudo mais. Só que aí do nada começou mil e uma coisas pra mim. Aí eu cheguei, meu Deus, calma! Vamos com calma! Não riam do meu milho, tá? Eu não sei fazer essas coisas. Não sou aquele pessoal incrível que sabe fazer. Mas é que também eu tô até assim, tipo, eu tô no. Como que se diz? Eu tô no volume 3 do Sherlock Holmes, né? E pelo menos todas essas aventuras dele atuais, nenhuma delas me prendeu muito, sabe? Já li umas 5 deles. Que assim, o Sherlock Holmes são contos curtos, né? Aí eu fiquei, cara, que antes tava dando dois por vez, né? Tava legal. Aí ficou meio maçante. Aí eu vou ler A Casa dos Muitos Caminhos, né? Aí minha irmã me deu o box set do Lupin. Aí eu vou começar a ler um livro do Lupin e depois pego pra ler de novo o Sherlock Holmes. Agora que eu pensei, eu podia ter feito a pipoca estourando, virando uma. É, parece de longe.
bastante força. É, perfeito. Deixa eu só mexer esse milho pra cá. Aí eu vou botar aqui uma batata pegando fogo. Calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Capivara dieta. Posso também botar. Dieta. Ela come bastante mato. Não, não quero ver ela escopulando, coisa horrível. Cacete. É, quero aquele então. Deixa eu ver. Como que é vegetariano? Meu Deus! Quase morri aqui. Ah, vai ser uma batata pegando fogo mesmo. É, a capivara é herbívoro, gente. O comedor de grama oficial do país. Competindo com os veganos. Susto aqui que pareceu um urubu que pensei que ia bater na, aqui dentro. Só que aí ele afastou por causa da janela. Mas matou do coração do mesmo jeito. Deixa eu pegar esse daqui que eu queria. E esse daqui também. Fogo. Cara, esses dias eu tava lembrando. Disguise of Arcade. Eu cheguei, pô. Eu tenho que terminar aquele jogo algum dia. Daí eu teria que baixar. Eu cheguei. Aí eu fiquei, pô, por que não lança logo essa porcaria, né? Ah, o que eu tava perguntando de herbívoro era que eu tava querendo lembrar como que era vegetariano em inglês. Que eu ia botar receitas de vegetariano. É que já tava escrito recipes em vez de receitas. Eu... Ah,
Ah. Não foi o que eu queria ainda. Moça, por favor, só me responda. É, ele mostrou pra mim na hora que eu tava escrevendo. Fogo, mas é vegetariano. Mas então, gente, vocês já tiveram um jogo que você chegou, cara? Por que não lançam ele? Eu quero jogar, mas eu não quero jogar ele no modo antigo. Pensei que Capcom ia ser legal. Pô, é tudo me dando coisa menos do que eu quero. É, que explodiu. Explodiu na cara dele. Antes. Só botar as linhas da batata um pouquinho mais fraquinhas. E tanã! Eu acho que com isso a gente acaba. É, linhas. Agora sombreamento. Eu vou que nem fazer que nem do cachorro. Oh, se é. Vou pegar essa cor daqui. Não existe parte mais divertida do que essa. Ah, tá aqui. Aí, Haru, como que você está? Nosso amigo Capivara fez errado o treco do fogo da Inês. Nossa, eu sou horrível pra... sombreamento. Não sei porque eu tô achando... Tá, faz sentido, mas eu tô achando a sombra tão pequena.
Hoje eu vi um vídeo sobre os jogos do Hantaro. Aí eu fiquei impressionada, porque eu sempre cheguei, cara. Eu só sei que tem três que todo mundo elogia, mas deve ter mais legais. Aí o cara fez lá o review de todos. E só três são bons? Eu, como assim? E eu descobri que no Japão tem. As pessoas curtem muito jogos de hamster. Tipo um tamagotchizinho de hamster. Que é uma coisa que eu penso, cara, se você for inteligente, você consegue vender aqui pra cá. Sim, foram feitos pela própria Nintendo. Pelo pessoal que fez o Mario & Luigi Saga. Antes deles partirem, eles deixarem. Cara, eu não sei como que aquele pessoal conseguiu fazer, virar bankrupt, assim, tipo, como assim? Como você conseguiu falir? Todo mundo falava bem nesse jogo, ninguém comprava, era isso? Vou ser sincero, assim, tipo, eu não entendo nada de jogos. Mas eu pensei que, pô, o que tinha ali pra falir, gente? Boninha. Cara, e eu que esqueci. Eu falei tanto dos sprinkles no Sea King, ninguém me lembrou. O bicho foi lá nu pra internet e agora eu tô com preguiça de consertar. Sempre fazer esses trecos no começo. Sempre a gente, todo mundo esquece. E aí, Maca, como que você está? Eu não consigo
consegui ver essa última live. Aconteceu tudo de errado aqui. Não pude ver se você conseguiu passar daquelas fases infernais lá do King Kong 2. Tô bem. Tô bem cansado. Aê! Nossa, aquelas partes lá, essa total, cara, eu não ignoro. Que o jogo acabou. Não irei me meter mais. Ah, obrigado. Meus lindos capivaras. Ai, tanto. Ah, eu tô pensando em fazer mais de outros bichinhos da nossa fauna. Depois. Fazer tipo uns conjuntinhos, né? Pensando em. O próximo, assim, tipo... O último vai ser da onça. Porque já tive esse pesadelo de como desenhar aquelas pintas, né? Então... Se a cabeça já está começando a ter traumas, deixarei pra último. Que isso daqui, na realidade, começou que eu queria fazer uns ursinhos carinhosos da vida, né? Só que... Tudo deu errado, não tava saindo legal, que ia ser umas preguicinhas, só que preguiça não tem orelha e tá ficando meio estranho, né? Eu acho que o próximo vai ser umas antinhas. Também tem nossos queridos e amados cachorros vinagres. Mas não sei, também posso procurar assim, animais que vivem em família, né? Mas... Também, ó. É que o dali me fez super. Cara, agora que eu notei uma coisa. Esqueci de fazer aqui na linha. O animal mais lento do mundo. E não está extinto. É muita... É uma coisa que eu acho sempre engraçado, né? Quando você vê coisa de animal, essas coisas. Tipo, você vê uns bichos lá que você chega... Nossa, como que eles morreram? Aí os preguiça tá lá de boa. Vivo até hoje. Diminuiu pra caramba o tamanho. Não vive mais em dentro de montanha das coisas lá. E o megalodonte tá onde? Mortinho. Vendo um vídeo sobre megalodonte, acho que foi ontem, que o cara tava explicando, né, de que família era, né, que a gente acreditava que era da família do tubarão branco, aí não era, era de uma família que a cabeça do tubarão é chata, e um bando de coisa, assim, tipo, ah, eu fiquei, uau, não sabia nada disso. Aí ele tava explicando uma coisa lá que legal, que eu cheguei... Eu não... Vida marinha, eu tô tentando começar a ver mais coisas sobre vida marinha, né? Que... Eu nunca... Assim, não é que eu nunca liguei. Eu acho que nunca teve muito, né? De Discovery. Ou então eu ignorava, não sei.
Alguma coisa aconteceu. Aí tava explicando, né, que o megalodonte ele era de águas rasas e tudo mais. Eu, caraca, meu, imagina só, você tá de boa na lagoa, um bicho de mais de 10 metros nadando debaixo de você, ainda com fome, vai tomar banho, mano. Antigamente, assim, tipo. A gente fica triste que, ah, pô, tá que o megalodonte acho que não chegou a viver com hominídeos, mas assim, tipo, a gente fica, ah, cara, como assim eu não vi esses bichos gigantes? Só que eu fico imaginando, cara, imagina você, assim, você sai de casa, dá de cara com um bicho de 3 metros, assim, cara, que porcaria. Nossa, água-viva, ô bichinho. Aqui tem bastante, né? Na minha cidade. Mas assim, tipo, poxa. Que o pessoal chega e fica com medo, assim, tipo de tubarão. Eu chego, cara, nem tem como tubarão sobreviver, chegar até aqui, porque tanto, tanta coisa de empecilho pro bichinho, tadinho. Sou da cidade do petróleo. Conhecida internacionalmente, Macaé. Aí a pessoa, que porcaria de lugar é esse? É no Rio. Mas é mais perto de Espírito Santo. É o sotaque de cobra, né? É um problema. Cara, Petrópolis é capital do petróleo, cara. Absurdo. Mas mesmo assim, gente, ajuda em Petrópolis. Já que Ellen comentou sobre. Ah, vai lá. Obrigada, hein, Melody. Eu não sei o que você lá com a Melody pra falar. Eu não sei, eu sou horrível nesse treco ainda. E obrigada por aparecer, hein? Boa live pra você. Mas Petrópolis, cara. Diz, todo mundo elogiando praia e os Júlia com uns problemas de lua. Uma sacanagem. As latinhas, essas coisas eu vou deixar em outro. Number one chicken fala comigo.
Estácio me ignora. Aquilo, né? Já dei o meu dinheiro pra Estácio, ele não quer saber de resolver meus problemas. Quer criar problemas. Cara, pra mim, DeviantArt ainda seria o melhor site de arte se a gente não tivesse mudado pra aquela porcaria de Eclipse. Meu Deus, como eu odeio aquele treco. Nem uso mais o site, só jogo lá o desenho e vou embora. Mas que bom, assim, tipo. Ele tem muito. Ele... Mas assim, mas é dentro do DeviantArt só ou é que nem aquele treco do NFT que vai pra um. É só dentro do DeviantArt, né? Que agora passando pra pensar assim, tipo, pô, mas um gasto do cacete se for pra um monte de coisa. Pô. Ah, duvido que esteja melhor do que era antes. Que, pô, antes era facinho administrar grupo. E assim, tipo, eu não sei se foi uma benção ou uma maldição, né? Que eu ia criar um grupo de RP, não tava fazendo a história, um monte de coisa. Aí o DeviantArt chegou, não, eu não quero mais ser útil, eu não quero ser usado por meros mortais. Aí o treco deu um drop, estragou os grupos todos, porque eles não sabiam que grupo era importante pro próprio site. É, eu acho que deve ser só dentro, porque o do NFT, assim, tipo, eles já gastam dinheirão com o que eles falam, né? O NFT, pelo menos tá morrendo. É que nem eu falo pro meu pai, cara. Eu acho que assim, tipo. Hoje em dia, né? Eu acho que assim, tipo, você só luta contra o. Que o pessoal sempre fala, né? Ah, você sempre tem vontade de fazer o mal, sei lá o quê. Eu, cara, não. Assim, mas o problema é que. Tem tanto otário nesse mundo que você chega, meu Deus. É tão fácil pegar dinheiro hoje em dia. Não sei se você viu no pastor lá do trilhão, trilhões de reais. O cara, como assim, meu? 100 reais vira 1 trilhão de reais. Ah, cara. Aí eu falo pro meu pai, pai, não dá pra ter pena nesse tipo de... Não dá, cara. Assim, eu sei que tem que ter pena, mas é que eu não consigo mais ter empatia mais. Porque, assim, eu fico, cara, como assim? Eu sei que é errado, mas eu fico só pensando, cara, como que você é burro? Tipo,
é a primeira regra que você aprende quando criança, sabe? Ninguém vai te mostrar o jeito fácil de ganhar dinheiro. Porque se ele conhecer, ele não vai querer que os outros aprendam. Porque senão vai vendo dinheiro pra ele. E quando ele começa a falar isso, é porque é golpe de pirâmide. Assim, tipo, eu aprendi isso com meu avô. É que é complicado, assim, de você ter pena, porque, cara, você chega assim... Com, assim, eu entendo que é uma mentalidade de seita e tudo mais, né? De confiar e não pensar, que, infelizmente, é muito comum aqui, né? Tipo, ah, você não deve questionar nunca ninguém, blá, blá, blá. Cara, é uma pessoa que você nunca viu na sua vida. E assim, tipo, pô, você tem internet, cara. Procura ler sobre os artigos, o que ele tá falando. Assim, tipo, caramba, meu. Nem sei se isso tá correto, mas vai ficar assim. Que é uma coisa complicada, né? Que você chega, pô... É aquilo que eu falo. O CNFT, assim, tipo... Eu sei, eu sou, não sou uma pessoa boa, mas eu só fico pensando, cara, se CNFT não afetasse o meio ambiente, meu Deus do céu. Eu tentaria. Eu só não crio NFTs, ainda mais NFTs com intenção de golpe, que é, como eu falei, eu não sou uma pessoa boa nessa parte, que eu chego, cara, como assim você tá me dando, tá dando dinheiro assim, sem você saber quem eu sou, como assim, meu? Não, é que assim, tipo, tem uma coisa, a pessoa já tem uns anos na plataforma, é, tem portfólio, essas coisas assim, é uma coisa. Mas o povo acredita em qualquer porcaria que a pessoa chegar, não. É, eu vou fazer aqui os NFTs bombásticos de... que se chama... Eu vou roubar seu dinheiro e o povo cai. Assim, tipo, eu acho que já entra nem a justiça pode se meter, que você chamou, eu vou te roubar, e a pessoa vai e cai na coisa, sabe? Tipo, tem mais de... É, como que se diz? Já tem mais de um chamado Scancoin e o povo compra. Eu fico, cara... Como assim? Tem almoço e dinheiro? Porque assim, ó, eu posso zoar à vontade, mas... Aquelas moças lá que gastam dinheiro, horrores com homem. Que achando que elas são coisas. Pelo menos ali tem um assim, tipo. A intenção é. São várias ali, sabe? A mulher não tá dando dinheiro porque é o caso que ela acha que está apaixonada pelo cara. Ela também tá querendo dar o golpe do baú, mas o cara foi mais esperto. Ah, é, também tem isso. Não, mas assim, tipo, eu faria aquelas de hit and run, assim, tipo, me dar dinheiro pra vocês mitarem as artes, né, que tem NFT, que assim, tipo, não é a pessoa, não é você físico que tá mitando, é as pessoas comprando, mitando a coisa, e o povo cai, meu. Assim, tipo, é um nível tão absurdo. Assim, tipo, você nem precisa treinar, fazer nada, assim, tipo, o povo cai de graça. Mas tá, vamos parar de falar. Eu
eu fico com pena, assim, dos filhos, essas coisas assim, que você vê seu pai caindo nos golpes, assim, óbvios, e você chega. Essa foi uma pessoa que me treinou pra viver o resto da minha vida. Uma pessoa que cai no primeiro golpe que vê pela frente. Que assim, eu sei que não é só a pessoa ser burra pra cacete pra cair nisso. É uma pessoa que, assim, algumas vezes ela tá desesperada e tudo mais, né? Mas eu fico, cara. Gente. Novamente, assim, tipo. Aquele vídeo do Line Go Up fala assim, tipo, são pessoas que não tem noção das coisas, assim, elas gostam de se sentir esperto, é aquilo, né, é o querer se sentir esperto sem pensar ao extremo, tipo, ah, vou aqui me dar mó bem, sei lá o quê. Aí você chega, a pessoa gastou todo o dinheiro dela que ela podia gastar numa coisa de verdade. E ela gastou num macaco que parece que tá com sífilis, assim, tipo. Boa. Seus filhos vão te amar. Death Lord de Haru. Quase criando um esquema de pirâmide. Fala pra ele pensar mais alto, um real, cara. Rifa já vai, pelo menos já vai com a intenção, né? Você já paga com a intenção, porque você muitas vezes sabe que você não vai se dar melhor, né? Tipo, o criador da rifa vai ficar com mais dinheiro que você. Pelo menos assim, que eu sempre tenho de rifa, né? Que elas, pelo menos aqui, é usada mais pra doação, né? E tudo mais. Você, tipo. Vai ganhar uma caneca de, sei lá, 20 reais, aí você gasta uns 2 reais por rifa. Não sei como que é na região de vocês. E qual seria o prêmio, Haru? É por isso que eu falei, joga logo pra um real, cara. Vai demorar um ano pra você conseguir suprir esse dinheiro daí. Pensando se o povo cai, se você fizer NFTs personalizados e tipo, é só comissão.
Imagino. Vendo NFTs personalizados. Depois esse é o plano, gente. Se falar isso, as pessoas caem. Droga, pessoal, só porque eu não tô podendo entrar tanto no Tumblr da Nilson. Pessoas já roubando minhas ideias. Cara, mas eu fico pensando, o pior é que tem chance de dar certo pra alguém. Que ainda você chega assim, aí você minta. Eu só não lembro do pessoal falando que o canário da mina dos artistas, né? São os furries. Se os furries não estão entrando com tudo numa coisa, é porque não prende. Eu, caraca, o pior que é verdade. Você conseguiu jogar o Weathering ou Johnny não deixou ainda? Você poder jogar. Ou você não teve interesse? Entendo. Eu tô no. Eu tenho que zerar lá, Rayman. Até agora parei. As coisas, não voltei mais, não olhei mais para trás. Ah, Ellen, qual é o tipo de lofi que você gosta de ouvir? Fui procurar umas, assim, até deixei no começo da de hoje, só que eu cheguei, cara, eu acho que não é desse tipo que ela gosta. Ah, que. Que eu sou velha, não sei o que significa love. Vofai. Povo corrigindo meu lindo português para esse inglês aí. Quanto lofo, uma palavra muito melhor de falar.
Então, Bofai de Zelda. Outra coisa que eu acho engraçado é que tem muito agora música com fundo de chuva, né? Provavelmente pra não ser pego pelo algoritmo. Não pega comprar com frequência. Oh, yeah. Esses dias fiquei com saudade de ver BoJack de novo. Só como eu sei que vai me destruir emocionalmente, eu não posso deixar meu emocional abalado por hora. A moça ainda não me respondeu. Fiz a pergunta 11 horas. Nunca vou chegar, não. Vou ficar aqui esperando.
Carolininha. Ah, é, por alguma razão, né? Agora que eu lembrei. YouTube começou a me sugerir vídeo de Nárnia. Aí você, Ellen, que lê tudo. Acho que vale a pena comprar o box de Nárnia? Eu lembro que eu tinha só um menino e seu cavalo. Seu cavalo e seu menino, sei lá. Antes de... Minha irmã ganhou esse livro. Ganhou não, ela teve que ler esse livro pra escola. Aí ela chegou, Júlia, lê, é muito legal. Aí eu li. Só que eu acho que eu não cheguei a terminar, que eu fiquei cansada. Não sabia ler direito, né? Meu Deus do céu. Não, eu gosto de ter livros separados, que eu não gosto daquele trambolho de livro, não, que joga na nossa cara e fala, leia. Porque também, pelo menos eu, né, me sinto muito mais. Ah, eu acabei. Vou pegar então. Depois, quando terminar. Se eu terminar. Tava tendo uma treta lá no Twitter. Eu vou tentar não ser muito tosca com o cara, né? O cara é professor. Nesse país, então é. Né? Só que assim, tipo, o cara tá reclamando de umas coisas que eu cheguei, cara. Você é meio burrinho, né? Que nem tava reclamando que. É, eles passaram um bando de livro para as crianças, né, mais atuais para ler e tudo mais, e só 20% leu e o resto viu os filmes, né? Só que eu, assim, eu entendo que muita gente não vai ler e tudo mais, mas ao mesmo tempo eu fico, cara, adolescente ama aquelas tretas de o que é melhor, o livro ou o filme? Aí você podia ter pego isso, sabe? Tipo, ver o filme e ler o livro também pra você fazer comparações, o que você achou legal, essas coisas assim. Mas também, no final é só pra fazer prova.
Criança não vai sair aprendendo nada mesmo daquilo ali. Eu sou aquelas pessoas meio estranhas com Nárnia, né? Porque assim, tipo, eu fico. Primeiro que eu entendo que é simbologia, né? Pra cristão. Só que ao mesmo tempo eu fico assim, tipo. Por que tem que ter humano em tudo? Assim, tipo, eu acho que assim, eu acho que o problema maior também é querer dar, botar nota nessas coisas, assim, sabe? É, podia fazer assim, porque a gente, vamos ser sinceros, muita gente, infelizmente, não tem os pais leitores, né? Que é o que transforma a pessoa em leitora muitas vezes, é ela vê os pais lendo, ela vai ler também, mas a maioria dos pais não tem tempo pra ler e também não tem, não tiver esse costume. Aí eu acho que seria interessante se, assim, tipo, a pessoa ela tem 10 livros pra ler no ano. A escolha dela, assim, tipo, vai ter uma abarrotada de livro pra ler. E, assim, tipo, e ela pode escolher, assim, tipo, livros pequenos até, né? Porque a intenção é pra ela ler. E ela pode pegar e, assim, tipo, fazer uma provinha de 10 questões, bem simples, do livro, né? E ela pode botar pontuação nas outras matérias, ou então não ficar de recuperação se fizer isso. Alguma coisa assim, ou então faz competição pra dar comida, porque também comida criança, duas coisas, né? Que se tivesse competição de bombom, tô lá, né? Pera aí, não é nota, mas é uma coisa tangível, não é um NFT da vida. Imaginava se você lê esse livro daqui, você tem. Que assim, eu sei, nem todo mundo vai ler ainda. Mas a intenção não é isso, é só incentivar a pessoa que ela chega, pô, posso ganhar uma caixa de bombom. Aí, tipo, um livro de rápido de ler, tipo, Robson Crusoe, essas coisas assim, tipo, um livro bem pequenininho. Eu acho que muita criança ia ler, hein? Assim, eu não sei. Nunca botei isso daí à prova, mas eu acho que eu provavelmente eu leria se o prêmio fosse algo gostoso. Dá um. Que assim, tipo, tira toda a pressão, assim, tipo, ah, você faz uma competiçãozinha. Porque criança. Uma coisa que criança, acho que o pessoal esquece que criança gosta de competir, cara. Pra meios tangíveis. Ninguém tá ligando. Ah, eu vou tirar uma nota amanhã. Que você também tira, né? Porque é que muitas vezes a criança, né? Fica, ah, foi culpa daquela pessoa que eu perdi. Eu vou ficar com raiva daquela pessoa. Eu acho que quando você faz uma competição assim, tipo, que também é coisa meio meh, a pessoa não vai ficar, ah não, eu perdi, que triste, eu quero bater naquela criança que ganhou de mim. Acho que toda criança iria competir se fosse uma caixa de bombom. Menos as que tem alergia, mas aí que tem alergia você fala que dá outra coisa.
É, também. Mas é isso que eu tô falando, tipo, faz umas competições amigáveis, assim, tipo, ah, não tem nota, porque eu acho que a nota que mata. Eu acho que assim, tipo, você quer tirar toda a vontade da pessoa de ler? Bota nota porque ela vai entender que aquilo é obrigação. Aí se você fizer uma coisa tipo, ah, vai ser só uma competição para quem quer participar. E quem ganhar acertar as respostas lá. Mas isso daí é só para começar, né? Porque depois realmente tem que ter. É só pra criar o hábito da leitura, né? Mas continua com os adolescentes. E faz. Aí com os adolescentes você faz mais perguntas mais assim, tipo, mais filosóficas, tipo, do que o ator tava querendo. E se ninguém acertar, você como professor vai lá e explica, olha. Ele tava querendo falar tal coisa quando ele falou isso. Aí você vai aumentando o grau também de dificuldade. Aí, tipo, sei lá, se você lê uma obra grande, pesada, e tiver discussão sobre, você ganha 3 caixas de bombom se acertar. Tipo, aumentando os valores. Também tem muita criança que tem aquele déficit de atenção, né? Que ninguém dá bola, aí a pessoa fica. Ela não consegue ler, que nem eu descobri como que leio agora, né? Com uns 30 e poucos anos. Como que eu tenho que ler? Eu não posso simplesmente, ah, você não tá aqui pra ler. Eu tenho que afastar o celular, eu tenho que. Tá no local com pouco barulho, senão nem adianta. Eu tenho que me forçar, não me concentrar em nada. Assim, tipo, de pensar, assim, tipo, ah, o que eu vou fazer hoje, essas coisas. Não, tem que só ficar no livro. Agora, o lo-fi de Zelda. Eu botei dois nomes pai de Zé. Aí Zé Vaqueiro, perfeito. O pai de Zé Vaqueiro. Eu amo não poder ver o que eu tô. Ai, que saco. Ah, se arrependimento matasse. Eu estaria morta, mas. Não só por isso. E vou ser sincero, sabe que umas outras coisas que eles não botam que é muito legal? Aqueles livros de Escolha Sua Aventura. Pô, eu me lembro que tinha um de matemática que eu fiquei empacada lá. A cobra não me ajudava. Que eles parecem só ser grossos, mas eles são bem finos. E você vai lá, vai fazendo. São divertidos e rápidos também. Eu me lembro que tinha quando eu fiz. Acho que foi. Esqueci o nome da escola. Eles tinham esses livros. Aí eu ficava no horário da recreio, eu ficava lendo eles.
assim, eu acho que tem muito livro interessante que eles não se aproveitam. E aquilo, né? Você tem que entender que a maioria dos alunos não vai ter coisa de leitura e você não pode ficar forçando uma coisa que nunca, não é comum no Brasil, né? Ainda. Eu acho que hoje em dia, né? Assim, tipo, eu acho que também tem muita coisa, tipo, fazer grupo de leitura, falar, olha, tem tal youtuber pra vocês verem que é muito legal. Focado em leitura. Não sei. Aquilo, eu não sei como estão as crianças hoje em dia. Depois tá tudo bicho do mato mesmo. Os professores estão certos. Acho que assim, tipo, eu acho que você tem que ir com os tempos, né? Tipo, você procura. Ou faz, né? Faz TikTok. Sei lá. É aquele que o problema é que assim, tipo, muita coisa estranha, né? Mas ao mesmo tempo, você tem que se aproveitar, cara. Você não pode ficar vivendo nesse. Ah, não. Esse meu mundinho fechado. Não, você se encontra, assim, você vê o pessoal. Pede que ao invés de fazer, ter que fazer um trabalho, você tem que fazer um TikTok resumindo o livro. Vai, criançada, vai. Eu estudei com um cara que fazia isso, era muito engraçado, né? Não era TikTok na época, né? E muito menos YouTube até. Deixa eu ver se tem. Eu acho que também se você der mais escolhas pra pessoa, né? Tipo, você quer fazer um TikTok, você quer fazer um vídeo de YouTube. Que é até legal que você mostra pra pessoa, olha, tem essas pessoas que você podem seguir, que ensinam a editar vídeo. Aquilo, tem que preparar a criança pro mundo atual, né? Porque tem empresa que vai te pedir pra você montar, fazer o vídeo. Você sabendo ou não. Faz resumo jogo do filme que você assistiu. Tá acordando? Que bocarra!
Pipoca acordou a gente. Esse bicho tá dormindo desde meio-dia. Essa música do Zelda? É, gente, que parte do jogo é essa música? Não sei porque me lembrou mais de Mario. Ah, não, se preocupa, não tá zoando. Acho que é do Majora's Mask. Eles botaram esses efeitos de música, acho que, porque eu não lembro desses efeitos. Esqueci um pouquinho, amor. Calma aí. Eu deixei a TV mais alta do que o normal. Ah, não tava apoiando. Como que você tá? Quase completando.
braço tá ótimo. Nossa. Foi um leão ou foi um gatinho pra você? Esse bicho nunca virou gatinho. Peço desculpa pelo barulho da porta. Eu vou acertar aí. Ah! Ah, esqueci de botar sombra nele. Esqueci, né? Vamos lá. Esqueci também de botar na... Ai, meu Deus. Thank you.
consigo resolver aqui. Poxa, é um saco. Esquecer da sombra desse jeito. Assim a gente acaba as nossas capivaras. E por nossas eu quero dizer minhas. Não, tem umas coisas que eu teria modificado. Tipo, eu acho que tá com, faltou muita coisa, mas ao mesmo tempo é a primeira vez que eu tô fazendo um desenho assim, né? Gente, obrigada por me acompanhar, por aparecer em Tauan, desculpa você chegou meio tarde, mas espero que você entenda. Não é você, sou eu. Nossa, agora que eu notei que o microfone tava lá em cima esse tempo todo. Mas tudo bem. Eu vou mandar. Deixa eu ver aqui. Back to Twitch. Acho que é Lady Maca, deixa eu ver o nome dela. Acho que ela ainda tá fazendo. Ela ainda tá fazendo, deixa eu mandar pra ela. Isso, menino. Cadê? Deixa eu mandar lá. Gente, muito obrigada por tudo. Fiquem bem e até amanhã.